movimentando a cidade. Ontem, a Feira Cultural LGBT coloriu o Vale do Anhangabaú. A feira faz parte da programação da parada. Teve venda de roupas e acessórios, distribuição de camisinhas e diversos shows. Mostra nossa cultura de uma forma meio que engraçada, assim, e mostra uma mensagem positiva para as pessoas. Entre as 120 barracas, muitas ONGs que atuam contra a homofobia. Jim Dream e Cici divertiram o público e ensinaram o que é preciso para ser uma drag queen. Sim, a drag é isso, nude com exagero, alegria. Já que ele é Brasil, está na Avenida Paulista.